Estamos de volta aí, segundo tempo, Flamengo e Arsenal. O primeiro tempo foi muito apertado. Os caras estavam marcando pra caramba. Vamos ver se agora a gente consegue fazer alguns gols aí. Pô, ele tocou no meu pé, eu devolvi a gentileza. Calma, calma, calma. É nossa, velho. Fica um jogador meu lutando contra o outro, bicho. Para com isso. Olha lá. Aí ele deixa a bola. Ah, tá. Foi falta. É. Toca pro adversário, deixa a bola. Tá lindo. Pega. Opa, não foi falta não, hein. Tira daí. Isso. Ali no meio da área não tinha ninguém. Não deu em nada a tentativa. Roy resolveu se mandar pelo lado esquerdo. Não foi. Ah, velho. Mas foi fora da área, não foi dentro não. Nem vem querendo. Ah, cartão amarelo, gente. Pra que isso? O pessoal se aproxima para entender o que aconteceu. Tomara que não tenha sido. Não foi pênalti não. Não foi pênalti não, não quero nem saber. É, só puxei o pé de trás dele. O cara fica fazendo cera. Se ele tocar... Isso, direto pra fora, do jeito que eu gosto. Bola é nossa, tiro de meta. Os caras estão pressionando pra caramba. Mas não vão conseguir. Vamos lá, hein. Vamos lá, entra vocês aí que eu vou cruzar. A bola foi por baixo. Muito forte. É, pelo menos levando pressão uma vezinha pra grande área deles, né? Já tava ficando cansado de só tentar me defender. Se não reforçar a zaga, pode se complicar. Nossa, se tivesse pego direitinho, hein? Um pouquinho menos forte e um pouquinho mais pra esquerda. Vamos lá. Não peguei. Tem que abrir a jogada. Isso. Não. O cara vem sem freio, velho. Opa, que beleza. Não, peraí, bicho. Como é que todo mundo abre pro cara assim? Opa, que beleza. Não vai ninguém. Eu troco de jogador, o jogador não tá indo, pô. Você precisa fazer, não pensar. Pensou demais. Não, não quero ver replay, não. Replay deles eu não quero ver, não. Só vou ver os meus. Calma. Vamos lá, vamos cruzar. Joga a bola pra dentro da área. Foi muito forte, de novo. Às vezes vai certinho, às vezes não vai, né? Aí. Franz e Cartarouge. Ué, mesma substituição do último jogo. Porque eu tô usando demais um jogador só, né? Golaço! Toma! Essa forcada, rapaz. Então, não precisa ficar esperto, parar de ficar fazendo pressão. Eu podia ter tocado, né? Mas eu tenho medo do impedimento. Ou então ter cruzado, mas aí ia chegar zagueiro do cara, então eu prefiro chutar eu mesmo. Vou lá no canto. É, maluco, sem defesa. 3. Tá de brincation. Ó, dá mole não que esse... Não falei? Caraca! O cara é o Romário, velho. Ah, perdi. Mandou ali, pela esquerda. Checo. Agora tá sozinho, tem que decidir o que fazer. Eles pegam de novo. Que isso, velho. Não.
está confirmando o tiro. Que isso, os caras chegaram muito perto, foi perigoso essa. Depois que eles tomam um gol, eles ficam malucos. Vamos lá. Vamos lá que tem muito jogo ainda pela frente. Ô juiz, valeu, hein, por ter olhado. A defesa deles é muito boa. Ou eu que não sou tão bom assim, né? Vai, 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 vai. Não tinha nem... Ah. Foi muito forte de novo. Para de cruzar forte, velho. O Vélez está entrando, o Marquardt está saindo. Vamos botar velocidade. Hoje eles estão jogando bastante pelas pontas. Oxi, era pra eu ter tomado essa bola aí. Eles estão tentando abrir espaço no meio pra poder tentar uma infiltração, uma bola longa entre as linhas, alguma coisa assim. Chuta! Chuta! Que mentira! Como é que o goleiro defende duas em sequência assim? Hã? Só pode estar brincando. Tudo bem, a primeira foi no goleiro, a segunda, bicho. A segunda era pra ter, já tá lá dentro do gol, hein? Vamos lá. É. Deu certo pra eles e deu errado pra mim. Tá sozinho, sozinho. Vai alguém, hein, bicho. Vai alguém, não quero nem saber, não. Caiu porque quis, amigo. Caiu porque quis. Não vai colar essa, não. Só porque tá perdendo? Acho que agora o juiz vai liberar a geral. Eu vou é com o zagueiro mesmo, bicho. Você tá de bobeira? Cruzamento feito, ali pra segunda trave. É, dei mole. Ramos abriu tudo na direita. Tira daí. Vambora, vambora, que é nossa. A bola fica ali pela esquerda. Quem é que vai pegar a bola agora? Era nossa. Eu até tomei, mas. Checo. O sistema está corrompido. Aí, bom, pelo menos eu tirei, né? Os caras já estavam crescendo de novo. Vocês não vão fazer gol, velho. De Boeira entra, Traore sai. É, querem levar velocidade, mas não vão fazer, bicho. Aí. Ah, não, velho. Eu coloquei pra cima, pra que ele tirou essa bola? Na mão do goleiro, hein? Dei muito mole. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. Checo. Isso, não tira não. Tira não que o cara vai fazer gol. Pianete. Voltando espaço, ele aí, velho, vocês abrem pro cara, bicho. Vocês querem o quê? Foi dali mesmo, lá pra dentro da área perigosa. Por essa aí, tá ferro. Eu fico cantando vitória antes do tempo, o que acontece? Olha que cruzamento caprichado. Não. Ah, velho. Pô, eu falei que eles não iam fazer gol. Mas eu vou ganhar mesmo assim. Bota 3-2, eu vou ganhar, não adianta não. Não adianta, não adianta. Não vem com essa não. Tá 3-2. Já estamos nos acréscimos já. Essa é cabeçada de manual de procedimento. Olha como ele sobe pro estilo e categoria ao mesmo tempo. Olha aí, ó, o cruzamento. Bonito, última jogada do jogo. Ô, velho, os caras são bons demais. Pra fora. Aplaude, aplaude que merece. É, Camene, não adianta não, rapaz. Você veio pra cá pra perder. Saiu do seu país e veio pro Maracanã, maluco? Você é doido? Enfrentar o Flamengo no Maracanã? Bom, galera, vamos finalizando por aqui. No próximo a gente vem com jogos novos e os nossos jogadores vão estar no nível melhor, eu espero. Até lá, valeu!